Os concertos em família integram-se na programação cultural da Porta Cultura da Câmara Municipal de Vila Nova de Gaia. Integrados na programação do auditório, fazem parte do seu serviço educativo. São muito importantes para nós e para a nossa política cultural, porque fazem a criação de novos públicos, educam os jovens para a formação musical, neste caso em particular, e atraem para o futuro, para os grandes concertos, para as salas de espetáculos, os novos públicos. A origem do mosteiro de Vila Nova remonta aos primeiros anos do século X, concretamente em 912, quando foi construída uma pequenina igreja, que em latim, Ecclesiola, deu origem ao nome desta terra de Vila. Estamos a viver tempos difíceis e diferentes, e a liberdade é um bem maior. Esperemos que esta área possa transmitir esse desejo de liberdade e de uma nova vida para todos.